Pronta? Boas-vindas a este serviço, Delamain. Com o Delamain, seus problemas não passam da porta. Hijo de puta! Não passam mesmo, carajo! Não vejo motivos para usar palavras de baixo calão. É mesmo? Que tal quando tentei te contratar para a formatura do meu primo, hã? Infelizmente, não aceitamos esses contratos. Economizei esta merda por 3 meses. Ah, águas passadas. Pisa fundo, Del. Antes de iniciarmos a jornada, preciso verificar a identidade dos passageiros. Por gentileza, conectem seus links pessoais. Obrigado. Pacote Excelsior ativado. Excelsior? Não tem como ficar melhor. Excelsior? O pacote Excelsior foi feito para a melhor clientela. A melhor qualidade não é de graça, né? Olha bem. Delamain, iniciar modo de combate. Sinto muito, mas você não parece estar correndo nenhum perigo iminente. Ah, então tá. Acredita, ele derruba um exército ninja da Arasaka quando precisa. Excelsior. O que tem incluso? Plano de saúde abrangente, incluindo manuseio e descarte de restos de um cliente no caso de morte. Ora, a bordo. Do nada ficou sinistro. Esse modo de combate aí não é ilegal? Claro que não. De acordo com a segunda emenda. Estando a bordo, você está dentro dos seus direitos de usar minhas capacidades. O Dex não economizou nisso aqui. Ele tá levando 70% de tudo. Ou já esqueceste? Excelsior. É assim que a galera quer andar com a Série A. É tão... Hã? O Dex te compra tão fácil assim? Sei não, Jack. Parece que a gente tá perdendo a manha do negócio. Ah, pra mim, só você que tá perdendo alguma coisa aqui. Estamos a gente não tá indo pra uma destino festa. E sim pra um assalto dos grandes, a Arasaka. Sério mesmo, velho? Tu me vê como um idiota? Deixa eu te explicar uma coisa, velho. Passei a vida inteira nessa merda à nossa volta. Eu não pretendo voltar. E aí, como é que tá? Bom pra caralho, sério. A gente vai pro hotel logo logo. Escuta, preparei uma linha direta criptografada pra guiar vocês no Compec. Vê, liga pro Jack, vê se tá tudo certo. Nunca se sabe. E aí? Interferência. Fala alguma coisa, mãe. O fato é que os maiores crimes são causados pelo excesso e não pela necessidade. Como é que é? Aristóteles. Então dá pra me entender? Sim. Não diria o mesmo do teu amigo grego, apesar de ter sido maneiro. Que tal pensar um pouco? Tentar entender? E você, vê? Quero mais Aristóteles. Vão à merda, vocês dois. O equipamento tá funcionando. Caralho, espero eu. Vamos nos falando. Muito obrigado por escolher os serviços Delamain. Boa sorte. Aguardarei aqui o seu retorno. Porra, agora vai rolar. Quase esqueci. Sem ferro, né? Certo, Hannah. Vamos lá.
Calma. Deixa eu pegar a cabeça chata. Mexe, Tika. Ei, vamos. Tamo aqui, Bug. Lembrem-se, reservas feitas no seu nome, Ramon. Reunião com o Raj Medak, chefe de tecnologia militar. A papelada é pro cabeça chata. Tranquila, deixa conosco. Bem-vindos ao Compaq Plaza. Por favor, façam uma fila única. Tranquilo, irmão. Senhor. Ei, espera aí. Tem alguma coisa? Pode me explicar por que querem entrar com equipamento militar no Compaq Plaza, por gentileza? A gente vende arma, cuzão. Desculpe? Ah, é para a reunião com o Taki-san, é? Peço mil perdões pela confusão. Uhum. Isso vai ser rapidinho, senhorita. Pode ir. Eu preciso de mais tempo. Tem muita coisa acontecendo. Não, olha. Escuta, no pior dos casos, você pega... Yokuso, saudações e boas-vindas ao Compaq Plaza. Temos uma reserva. Claro. Um momento, por favor. A reserva está no nome de quem? Victorino. Quarto duplo, dois adultos, uma noite, correto? Isso aí. Perfeito. Vou na frente avisar o Taki-san que vocês chegaram. Caralho, vai dar merda. Fala com ela aí, vê. Dá uma enrolada. Não vou precisar. A gente quer subir logo. Deixa que nós avisamos. Mas o Taki-san está esperando vocês, não? Madame, sabe quanto tempo estamos viajando? 18 horas lá de Nova Barcelona. Com um atraso na meta aqui, porque um ciberpsicopata se explodiu no terminal. Ai, que pesadelo! Tudo bem, eu compreendo. O quarto de vocês fica na suíte Lapis Lazuli, no 42º andar. Ah, mais uma formalidade. Preciso que validem o chip SD. Faça as honras, Hannah. Parece que está tudo em ordem. Desejamos uma boa estadia. Eu agradeço. Melhor irmos. Nova Barcelona, sério? Improvisação, Bunny. Pode experimentar. O que você acha, Hannah? De ponta, aconchegante. Nada a ver com o hotel em Zurique daquela convenção. Não precisa disso, Jack. Para. O quê? Tô levando bem a sério. Eu não seduzi ela. Sequestrei mesmo. Depois do show da Buena Sense. Essa garotada sem... O bar não parece tão tosco. Todo boneco é top de mim. Bem-vindos ao Compaq Plaza. Não fazemos reservas em dias úteis. Sintam-se à vontade para escolher suas mesas. Temos bancos no bar também, caso... Dava para trazer a Misty um dia, quando terminarmos esse... contrato. Não custava nada dar uma olhadinha. Nem fodendo que vou entrar com essa maleta que nem um vendedor de plano de saúde. Tô subindo.
garagem que eu falei? Lá tem 20 cartuchos de última geração. 10 contêineres de munição penetrante e 1 tonelada de minas antipessoais. Resolve a situação ou os transportes vão para os soviéticos? O Sindicato Zero ou vou só arremessar essa bosta para fora da órbita? Mas antes, vou garantir que passem por cima de você. Sabe por quê? Porque o regime TAC sempre cumpre os contratos. Sempre! E se eu prometo para os canos, eles teriam estado para ajudar as negociações com o Petrochim, pode apostar que a fumaça das minhas fazendas não vou chamar na atenção. Não, não, não. Escuta você. O lance de Cuba até deixa passar. Agora, na Iorra. Marina, não tive nada a ver com isso. Teve sim. Você está transformando a cidade numa cobaia de neurovírus. Que é ruim para as pessoas. E quando eu não lucro mais, eu mexo no mercado. Talvez umas bombas aqui. E quando eu falo que as cabeças vão rolar, não é porra de metáfora coisa nenhuma. Já chega, cara. Você não acha? Tá incomodando os outros. Ótimo! Porque isso também afeta eles. Vai pegar todo mundo. Preciso de tudo. Ah, nossa! E o que vai acontecer com a galera? Ah, mas foi tudo planejado. Todo mundo que alguém da Incente vai estar lá. No meu iate. Até a sua ex confirmou. Até ela vai pra lá. A Ana? O que ela tá fazendo em Night City? Promovendo o novo filme dela. Já conseguiu 2 milhões na bilheteria, pelo jeito. Sabe que fui eu que sugeri? Que dei a ideia? De todo o esquema de zigurate esférico? É mais um motivo pra você ir como um cúmplice da ascensão do sucesso dela. Deixar-me em casa. Um jatinho privado de Seattle. Bem chique, muito bem-vindo. Deve ter custado uma fortuna. Você vale cada centavo. Como se sente? Uma maravilha. Você colocou algo na minha bebida? Não há de quê. E por isso que eu me sinto tão... tão... Isso é só o começo. Já já todas as sensações vão ficar 10 vezes pior. Principalmente a dor. É... dor, você disse? Queria testar uma coisa diferente hoje. O que, que você me diz? É... claro. Com certeza. Ótimo. Nesse caso, me espera no quarto em 15 minutos. Cobre os espelhos e a câmera.
Я думал, что не врал. По крайней мере, насчет Кантао. Зая, ты же помнишь, как мы тестировали эту технику на наших? Про заражение под Новоиркутском они брали. Про аварию на Бакунинской 3 брали. Они всегда... Vamos ver. Sem tempo a perder. Estamos no quarto. Maior bobeira. Uma pena não passarmos a noite. Escolheste bem, Bug. Não perde tempo. É o acesso mais rápido ao morador e aos servidores. Sim. Eu me lembro. Liga o cabeça chata e acha a entrada do vão. Parece bem simples. Às vezes é difícil dominar a simplicidade. Aurélio? Aristóteles? Quem disse isso? Eu mesma. Essa é minha. E cadê o vão? Inicia o scanner e dá uma olhada. O cabeça chata já tá preparado? Quase lá. Pra você ficar de olho no vão? Acho que é isso. Boa! Jack, como tá o cabeça chato? Tudo pronto, carnal. Sistemas operacionais. Carga em 100. Merda. O Bostinha tá preso. Vai ficar aí parado olhando? Tem que mudar pra controle manual. Vê! Pega o caco de controle do Jack. Vou ligar as suas quirochas na vigilância para você guiar o robô. Por que que eu que tenho que colocar o chip? Diferente de uma certa pessoa, não me consulto com o Vic. Tem um firmware mais velho que Matusalém. Vai logo, Chica. Não temos o dia todo. A vigilância cobre todo o hotel? Uhum. Até os quartos e as suítes. Os hóspedes não se incomodam? Você não ia acreditar no que as pessoas fazem pela segurança. Pra nossa sorte, o Yorinobu é exceção. A cobertura não tem segurança nenhuma.
Aqui. Lá vai. Vou te passar a visão da câmera. Pode dar uma tontura, mas não se preocupa. Tá, consegui uma vista boa. Vocês não podem sair arrancando as pessoas de suas casas. Bota ele na próxima ventilação. A Arasaka arcará com o custo e qualquer penalidade registrada. Não é questão de dinheiro. É época de eleição. Isso com certeza vai afetar a minha imagem. Vão começar a falar que eu perdi o controle de Watson. O lugar de onde eu vim. Uma semana. É tudo que podemos prometer. Vamos tentar. E isso é tudo o que posso prometer. Tá, cabeça chata conectado. Vou te passar a próxima câmera agora. O que faz você achar que era pra você? Ele mandou pra governanta que achasse. O bilhete diz, foi mal pela bagunça. Tinha sangue pra tudo que é lado, mas pelo menos teve gorjeta. Eu sou a única que sempre pega vômito e camisinha usada? Cadê a justiça nessa merda? Acha que ele tá solteiro? Quem? Quem? Você sabe. Bug, rolou um problema. O que foi? Ele tá faxineira tá vindo pra cá. Tem que distrair ela. Agora, saca? Deixa eu ver o que tem na subrede. Tá, já comigo. Ele pode até usar roupa cara, mas é um motoqueiro de coração. Sempre querendo dar um rolê. Eu daria um baita rolê em cima dele, viu? Meu bem, se concentre em limpar vidro, tá? Tu tá deixando marca pra todo lado. O terrário tem controle de temperatura e qualidade do ar. Legal, né? Bota cabeça chata nele. Aí, Bug, funcionou. Caramba, você faz não viu ideia nada do tanto ainda. Que custa uma coisa dessas? Não para não, que não dá pra enrolar. Eric! Todo prazer! Fornece 330%
Belê. O morador tá depois dessa porta. O cabeça chata abre a fechadura. Acho que ele tá meio fudido, né? Merda. Deve ter outro caminho. Tô pensando. Tem uma câmera do outro lado, mas tá desativada. Quer que eu ative? Sim, acho uma porta de CCTV por aí. Pronto, conectado. Agora troca pra outra câmera. O morador tá dentro. Como planejado. Ainda é estranho o hotel todo ter só um trilha. Um morador decente é melhor do que vários trilhas meia boca. O cabeça chata vai neutralizar ele. Bem pensado. Deixa eu colocar um demonoide no seu link. Você sabe que vai plugar o cabeça chata direto na cadeira dele, né? Tu faz parecer que eu nunca fiz isso. Tá, pronto. Ele é todo seu. Leva o cabeça chata até lá antes. O vão deve ligar os dois quartos, pelo jeito. Vamos descobrir. Agora troca pra outra câmera. Posso ter achado nossa entrada. Manda o cabeça chata até lá e depois alterna pra segunda câmera. Pluga o cabeça chata na cadeira, vê. O cabeça chata fica, né? Sim, pra ficar de olho no morador. Invadindo a rede principal do Compec. Se desconecta. É assim que a lavanda toca. Como tu estás? Bem, só com uma tonteira. Bug, como é que tá nosso tempo? Tá na escuta, Bug? Sim, tô aqui. Então, escuta, a Kai é melhor do que eu imaginava. Vai levar horas pra invadir. Horas? Não dá pra agilizar isso aí? Quer que o meu cérebro vire geleia? Só senta aí e aproveita a sua suíte aconchegante. Gracias. Bom, sim. Vê, vai com calma, sim? Tenta descansar.
O que tu achas? Por que ele desistiu? Quem desistiu do quê? O Yorinobu Arasaka. Da vida boa, quis dizer. Notícia antiga já, eu sei. Só tô pensando nisso tudo. Sei lá, pensa. Você tem tudo, certo? Edinho, educação. Seus pais estalam os dedos e transformam metade do país num ermo nuclear. Mas em vez disso, você tá lá. Não foda-se. E aí, faço o quê? Começo uma gangue. Dragões de Aço ou Carajo A4. Tudo ao perdido na família. Compro um Ryoskin pra pagar de líder da gangue por alguns anos. Para quê? Vai ver, ele só queria sair desse sistema. Então por que ele resolveu voltar? Difícil abandonar o sistema quando ele é a sua própria família. A ovelha negra ainda é uma ovelha, né? Dá pra dizer que sim. Voltou de quatro. Rabo entre as pernas. Rebelde de culo é rola. Gringo do carajo. Turista ou não, ele acabou de passar na recepção. De volta aos negócios. Segurança da cobertura neutralizada. Perfeito. Que comece o show. Ei, Bug. A gente, tava conectado esse tempo todo? Tem 3 horas e meia. Ah, sobre Kato en el culo. Tá falando do meu? Acabou escapando, sabe? Sei. Agora é sua chance de recompensar. Até que estamos indo numa boa, né? Cara, você é otimista, Bess, hein? Oh, do que adianta ficar chorando sobre o leite derramado? Hã? Tô te falando, daqui é só caída livre. Esse silêncio constrangedor está pedindo uma piada. Agora? Sério? Por que a mina expulsou o roqueiro do apartamento? Porque ele estava só o caco. Caceta, viu? Nada mal pro herdeiro do Império Arasaka. Ora, com toda certeza é melhor que ser filho do Raul Welles. Galera, concentração, o cofre. E sem enrolação. Por quê? Que pressa é essa? O sinal do Yorinobu sumiu. Ora, ele é um mago nessa merda. Acho que tá numa zona morta. Eu já vou recuperar. Só façam o trabalho de vocês. Isso! Tá injetando água. Mira, meu! Parece que... Yorinobu deixou um presentinho. Não é muito, mas vai ter que ser. Vamos ver. Caralho, pior que é. Será que é a mesma? Não tem como. A nossa tinha uma papada mais escrota. Cheia de todo.
passo. O Yorinobu vai voltar a qualquer segundo. E agora? Pluga o seu link e deixa a gente rico. Agora. Sua vez, Bug. 2 segundos. Margaritos na área. Bug. Não sei quem é. A equipe tá uma loucura. Todo mundo no 220. Não tô gostando. E por falta, Bug. Porra, o Yorinobu tá na cobertura. Que se foda, abre o cofre. Quase lá. Pronto. Aí sim. Ah, vamos dar uma olhada. Relic intacto? Integridade do Biocaco, 100%. Parece que sim. Ótimo, simbora. Porra, tarde demais. O Yorinobu vai entrar, se esconde. Onde? Entra naquele pilar grande. Ah, de sacanagem. Não, entra agora. Entramos. O que não resolve nosso problema, Bug? Porra, eu sei que o problema não tá resolvido. Deixa eu pensar um pouco, tá? Possible. É o Adam Smasher. Guarda-costas? Pior. Lenda de Night City. Uma bem do caralho, inclusive. Qual é a jogada? Espera. Eles já chegaram? Estão se aproximando da área de pouso. O que eles estão falando, porra? Bug, o que tá chegando? Ah, não. Nem fudendo. Isso não tá acontecendo. Saburo Arasaka? O Imperador? Mas outra lenda do caralho. Duvido que aqui seja prova de som. Puta merda. Arasaka-sama, ainda o hair check não terminou. É meu filho. Claro. Vamos retomar. Eu vou fazer. Diga. Por pouco. Quase. Se ele tivesse visto a gente. Mas não viu. Agora calha dele. Caralho, não creio. Saburo Arasaka. Watashi ga kizukanai to demo omotta no ka? そもそも俺のことを気にしたことなんかないだろう。あんたの問題点はそこだ。世界は自分中心に回ってると思ってる。傲慢だよ。よりのぶ。どうしてここへ？じきじきに俺に屈辱を合わせ。立場を思い知らせるためにか。出る杭は打たれるとよく言うだろう。自分の言葉じゃ何も言えないのか。貴様こそ自分が何をしようとしたか分かっているのか。私たちの功績を野蛮人に渡せなど、私たちの未来を。俺たちの未来。俺たち。なんかの間違いだろ。あんたは自分のことしか考えてない。そしてこの会社のことしか。いつかこのような日が来ることは分かっていた。貴様はついに越えてはならない一線を越えたのだ。こ
これまでお前の愚行には目をつぶってきた。だがそれもここまでだ。この裏切りだけは決して許せない。貴様の母親が生きていなくてよかった。息子の不甲斐ない姿を目の当たりにして心を痛めずに済んだのだからな。だからこれでもう誰のことも許す必要はない。Yorinobu. Eu não sei. Perdi os links. O prédio todo tá sendo isolado. Tá, consegui uma coisa. Pela janela, vão! Soltando a trava. Deve ter uma escada. Escada... Ai, caralho. Não, agora não. Me acharam! Bem! Santo bendito! Perdemos ela! Merda! Porra, seria mesmo! Tá feliz agora, Jack?